Quer saber como ganhar várias coisas, vários prêmios apenas assistindo a live? Então venha conhecer a incrível lojinha da Nação Band-Aid. Lá você pode comprar diversos prêmios, Genshin Impact, Steam e muitos outros jogos simplesmente assistindo a live. Com isso você tem muitas vantagens e o sub ganha em dobro. É nóis e bom vídeo! Dois. Quatro, dois. Gente, vai guardando pra mim, por favor, que eu não vou guardar. Tá de ponta cabeça. Safe. Virou Silent Hill, tá ligado? Beleza, 4, 2, 7. 4, 2, 7. Alguém anota no chat, pelo amor de Deus. 4, 2, 7. 4, 2, 7. 4, 2, 7. Obrigado, Sucks. Sem vocês eu não vou conseguir. 4, 2, 7. Beleza. Tá. Ué. Mano, que barulho é esse? 9. 4, 2, 7, 9. 4, 2, 7, 9. 4, 2, 7, 9. Beleza, 4, 2, 7, 9. Aqui já foi, já. Ah, tá, quero 7. Quatro, dois, sete, nove. Por que que tem uma gaveta? Não, tinha, já era já. O gato. Gente, esquece. Quatro, dois, sete, nove. Eu preciso de mais um número. 4279. Mano, esse espaço tá me irritando muito. Não, não abre aqui. Também não abre aqui. Quatro, dois, sete, nove, né? Dois, sete. Falta só mais um número, gente. Aí, sete, nove. Mas aí não tem como finalizar o jogo, né, gente? Aí fica difícil, difícil. No mínimo difícil. E não tem mais número. Isso que é zoado. Não tem mais número, tá ligado? Eu preciso achar um último número. Ó, teve barulho de papel, né? Beleza. Não, eu não tô em call, gente, porque eu tô gravando pro YouTube e ao mesmo tempo a live, né? Então isso aqui vai virar uma série. Por isso que eu não vou em call, tá ligado?
Mano, para, velho. Isso aí não. Timo. Mano. Mano. Vamos ver aqui. Ah, aqui é o último número. 4. Ah, não, esse foi o primeiro, né? Na real. Beleza. Mano, não tá aqui. Tem um monte de papel aqui no chão que não tava aqui antes, né? Mas, tipo, não tem como interagir com o papel. Isso que eu acho estranho. Aqui já foi. Falta só mais um número. Mano, falta só mais um número. Ô, gente, vamos procurar o número. Me ajuda a procurar aí. Vamos ver, ó. Eu achei um no armário, né? Aquela hora, né? Eu lembro que eu tinha achado um no armário. Gravidade. Demainizado. 9. Tá, eu já achei. 9. Aqui eu já fui. Mano, aí. Uau, é o mesmo número? É o mesmo nome. 9 em japonês é Kyu, sabia? Mó legal, né? Kyu, Ju. Aí, ó. Vamos ver aqui. Ó, o jogo é meio bugado, né? Não é sair clicando. Não, eu tenho que achar um número, gente. Ele tá em algum lugar dessa casa. E pra isso tem que investigar, né? Por isso que o jogo é de terror. Vamos ver aqui, ó. Aqui eu já vim. Mano, e se eu fechar a porta e me trancar no banheiro? Não, não dá pra fechar. Uma porta aberta nunca é abrida. Ó, cara, esse lixo tá revirado. Tem alguma coisa aqui. Porque, ó, não é possível o cara jogar. Tá ligado? O cara jogar o lixo assim e deixar por assim, tá ligado? Não é possível isso. Ó, tem essas páginas aqui, ó. Eu tentei, eu não consegui. Ai, velho. Ah, é só o passo que bugou. Nossa, que susto. Beleza. Vamos continuar aqui. Mano, eu vou desativar. A partir da semana que vem não vai ter mais susto na live, tá? Agora é só dos jogos. É só do jogo, não precisa mais disso. Ó, os tetos a gente não viu, né? Os tetos. Esse cestinho aqui. Esse cestinho a gente não viu também. Chaleira, vaso sanitário, tatame, meu quarto. Beleza. Aí. Mano,
Mano, cadê esse número maldito, velho? 4. Sempre que tem a letra E é onde tem informação. Sim, então. Ó, tipo, ele meio que avisa, sabe? Ó, E, tá vendo? Eu só preciso procurar o outro E, entendeu? Não, tá de boa. Ó, eu já vim ali. Opa. Ah, não, aquilo é um bug. Quer dizer, uma luz, né? Uma luz no fim do túnel. E se eu ficar apertando aqui até dar certo? 4, 2, 7, 9. Falta só mais um número. Porque a gente conseguiu 4, né, gente? 4, 2, 7, 9. Então falta o último ali, ó. Esse aqui, ó.